Uma fábrica de talentos, uma verdadeira escola para artistas, sejam cantores, atores ou modelos. Quem não gostaria de ser famoso? De aparecer em novelas e filmes? Esta empresa trabalha para transformar esse sonho em realidade, através do agenciamento, da formação e da representação artística de novos talentos. Nesta edição do Negócio dos Sonhos, conheça a Base Entretenimento. O nome do meu negócio é Agência de Modelos e Entretenimento. Sempre quis ser empreendedor, a vida toda. Tentei de outros mercados, tentei de outras maneiras, até me encontrar nesse mercado do entretenimento. Mas eu tentei sim, muitas vezes, e a maioria das vezes deu muito errado, mas me encontrei e hoje estou aqui com uma empresa sólida. O nosso negócio ele é atuante no Brasil todo. O nosso produto é ser humano, ator, modelo, influencer, apresentador e por aí tudo que está ligado ao entretenimento. A base, eu acho que o nome ele diz muito, né? Porque a base de tudo é a base, é o concreto, a base é o ponto de partida, a base é o lugar sólido. Então a base surgiu para a gente tentar infiltrar, além de ser curto o nome, né? Aquela coisa de ter quatro letras apenas, faz com que se memorize muito mais fácil e é realmente um lugar sólido para a pessoa que vai escolher a gente para representá-la. Né, a nossa visibilidade é nacional porque o nosso produto é vendido para o mercado nacional. Então ontem nós aprovamos um ator para uma novela. Esse ator ele vai estar numa novela que é de visibilidade nacional. Então a gente acaba meio que trabalhando no Brasil todo. Eu, pelo menos, vim por um lado da minha família em que eu tinha aquela questão de querer trabalhar no entretenimento, mas há 30, 40 anos atrás ninguém acreditava que alguém pudesse trabalhar no entretenimento. Então as pessoas desacreditavam muito, no final das contas, né, que eu ia conseguir. E aí os anos foram se passando, eu fui me aproximando de pessoas que já estavam no mercado e aí, no final das contas, acabei entrando a trabalhar numa agência no interior de São Paulo. E nessa agência eu percebi que eu teria acesso ao mercado de trabalho se eu fosse uma pessoa atrevida, né, e conseguisse me infiltrar em determinados campos que eram a tal das panelinhas, onde poucos e bons estão. Consegui me enfiar ali, consegui trazer mais informação e a partir do momento de criar a minha. Então eu também quis ser ator, eu também quis estar na frente das câmeras, até perceber que não era o meu perfil, que não era isso que eu ia conseguir ser. E por outro lado, eu consegui fazer isso através de outras pessoas, me realizar também através de outras pessoas. A minha formação direta foi como administrador de empresas, mas o sonho direto era trabalhar com entretenimento. Então, ao acaso da vida, contrariando todas as perspectivas, o que eu aprendi como administrador me fez usar para a empresa. E eu tenho a habilidade de fazer com que essa empresa se mantenha estável, exatamente porque eu soube usar isso na minha vida. Então, administrar junto com trabalhar com o que gosta fez de mim um empresário que conseguiu fazer-se bem sucedido no mercado tão competitivo e tão difícil. Na prática, o plano de negócio é você colocar no papel tudo aquilo que você projeta e prospecta para os próximos anos, né? Então, eu dessa vez, com essa empresa, eu não fiz plano de negócios para seguir na prática, e sim apenas como um norte para eu seguir. Então, o meu foi muito orgânico, o meu trabalho ele foi crescendo e foi sendo natural, com a gestão de caixa bem feita, financeiramente, se falando, se você não tem os pagamentos em dia, as coisas funcionando de acordo com as regras de mercado, você tende a ser um fracasso. E eu consegui seguir isso naturalmente e deu muito certo. Plano de negócio dá para fazer por conta, dá para pegar pela internet, dá para pegar referência de outras pessoas, mas se você tem alguém próximo de você que entende, que te ajuda a desenvolver aquilo com cuidado, com carinho e com atenção que merece e que entenda a linguagem que você trabalha, é mais fácil.
Quando você pega uma linguagem de mercado que é muito formalizada, é mais difícil. Tem como você fazer um estudo de mercado para você entender onde está a colocação do seu mercado. A colocação do nosso mercado, no caso, primeiro nós somos a última ponta, né? Então, como última ponta, tudo que sobra da produção de dinheiro ou de pressa fica para o nosso canto. Então, eu preciso de um ator amanhã e aí eu vou lembrar da agência só no dia, véspera da filmagem. Eu quero que aprove naquele momento, daquele jeito, com o perfil que eu quero, com a fala que eu quero, com a cor que eu quero, e a gente tem que se virar. Então, esse hábito já fez a gente se acostumar a trabalhar com o mercado, que ele é volátil. A gente sabe que ele tem altos e baixos, principalmente quando a economia está mal, o nosso mercado é primeiro afetado, e quando ela melhora, ele volta ao normal. Mas o caminho é esse, né? O caminho é de ver que é um mercado de entretenimento, ainda é um desejo nacional, internacional, todo mundo quer estar nele, e aí por isso você sabe que vai ter uma demanda grande. Olha, antes desta agência, eu cheguei a buscar informações, fui através de canais de ajuda para entender como empreender, mas assim, tecnicamente falando, não coube muito no que eu estava fazendo. Na realidade, eu aprendi sozinho, na prática, né, cada cacetada que você leva da vida é onde você aprende mais um pouco. Então, vamos dizer que hoje, com 50 anos, eu consegui atingir o nível de maturidade com o trabalho, porque o tempo que eu tive, que eu perdi com coisas que não eram funcionais, me trouxe até aqui. Então, é mais ou menos o caminho que eu fiz. No meu caso, eu já venho de mercado de 25 anos como diretor de outras agências, né? Eu já abri outras agências, já fiquei à frente de outras agências, mas não como proprietário. E a cabeça dos proprietários, elas eram muito voltadas a só agências de modelos. E eu falava, olha, a minha tendência de mercado não é ter mais modelos apenas. Nós temos uma série de segmentos de entretenimento que tem que estar. Ninguém acreditava em mim, o trabalho ficava sempre parado no meio do caminho, as pessoas sofrendo por causa de dinheiro e por causa de volume de modelos para você conseguir fornecer para o seu cliente ou o que o cliente procura, até eu perceber que tinha um mercado aqui fora que cabia no meu pensamento. E foi o que aconteceu, eu abri a base no intuito de fornecer muito mais para o cliente e abrir mais opção para o agenciado também, para ele poder trabalhar. As redes sociais, elas nos ajudam o quase que o tempo todo, porque elas realmente são um canal que a gente conseguiu de comunicação com agenciados, clientes, para mostrar o nosso trabalho e tudo que a gente opera dentro do nosso mercado. E isso fez com que, sim, as redes sociais conseguiram trazer para a gente essa abertura, né, de chegar até o cliente e mostrar para ele o quanto a gente faz de trabalho e quanto a gente faz de desenvolvimento de carreira, que é mais legal ainda. No momento anterior à base, eu fui sócio de uma agência onde eu tive que, meu dinheiro não deu por muito certo, muito tempo. Aí eu tive que colocar sócios que tinham mais poder aquisitivo que eu. Conforme o negócio, conforme a gestão foi acontecendo através deles, e toda vez que precisava colocar dinheiro da parte deles, eu não tinha mais para colocar, eu ia sendo diluído na sociedade até ser apagado. Aí quando eu apaguei foi quando eu resolvi também montar a base. Então a base, ela veio numa crescente, ela veio de um lugar pequenininho, de um espaço com pouca gente, e depois ela foi crescendo organicamente com a capacidade de trabalho. E aí deu-se hoje onde a gente se encontra, né? Que é um espaço incrível de natureza, de vida, de acolhimento. Então nós viemos para esse campo onde eu nunca precisei de empréstimo. Sensação clichê de trabalhar com o que gosta, que é igual a não trabalhar, é curtir. Na realidade, tem um lado responsabilidade muito pesado, que é a parte administrativa, né? Que é banco, contas a pagar, então acaba se tornando algo, infelizmente, a gente, todo mundo, qualquer lugar do mundo, vai ter que lidar. Então, independente do prazer de trabalhar com o entretenimento. O prazer de trabalhar com entretenimento é quando você consegue realizar algo ao outro. Quando alguém consegue se destacar, quando alguém consegue ser relevante,
quando alguém cresce através do que você proporcionou para ela de trabalho. Essa é a melhor parte de trabalhar com o que eu faço. Hoje, por exemplo, eu vou fazer uma nova área aqui na empresa. Essa nova área só está surgindo agora, depois de 8 anos de agência, porque hoje eu tenho um fôlego de caixa que me permite a isso. Ou seja, eu nunca coloquei o pé na frente. O meu caminhar, ele nunca veio na corrida. Ele veio na calma e na paz, sem a minha autocobrança e sabendo que eu tinha que ter uma força financeira e fôlego financeiro para realizar cada desejo que eu tinha. E tudo foi gradual, então nada foi de uma noite para o dia, por isso que eu não precisei de dinheiro de ninguém. Hoje, se eu pudesse trabalhar só com entretenimento, só diretamente com ator, atriz, produção, montar conteúdo, montar redes sociais, seria o ápice do que dá vontade de fazer. Mas, infelizmente, ainda dependo da minha capacidade de trabalho para fazer a gestão da minha empresa. Apesar de ter uma equipe sensacional, pessoas que estão comigo desde que abriu, mas cada um tem a sua bolha, cada um tem a sua situação, visão de mercado, e a minha ainda é mais ampla do que todos. Espero que futuramente alguém venha me substituir na diretoria, que siga e eu faça as coisas menos administrativas e mais prazerosas. Mas hoje eu ainda tenho que estar à frente das operações. O que o gestor tem que fazer para começar um negócio é não gastar. Se a pessoa sai gastando desenfreada, acreditando no amanhã que vai ser melhor e que eu vou recuperar aquilo tudo, a empresa já deu errada no nascimento. A não ser que você tenha um fundo de caixa enorme, tenha dinheiro de família para gastar, posso vender um apartamento, uma casa, aí você pode gastar desse jeito, mas eu nunca recomendo, nem para quem tem dinheiro, sair gastando na entrada. Acho que tem que ser com o tempo. Aprovaram uma modelo, e a modelo tinha que ser preta. Aprovaram a modelo preta por material, por vídeo, pandemia, tudo mais. Aí chegou no dia do trabalho, ela estava branca. E aí falaram, ué, a gente contratou uma pessoa pelo material para ser preta. Falei assim, ah sim, mas da mesma maneira que eu me pintei para fazer o teste, vocês podem me pintar aqui para fazer o comercial. Eu já errei o suficiente lá atrás para que eu não errasse no meu negócio. Então, meu negócio, ele foi muito pontual e numa estrada bem feita. Então, assim, eu não tive questões que eu posso falar, ah, me arrependo. Eu acho que foi tudo muito fluido, tudo muito gostoso para estar aqui hoje. Todos os dias eu tenho medo de perder a qualidade de trabalho em troca de crescimento. Então isso é uma coisa meio assustadora, sim. Hoje nós somos em torno de 20 pessoas diretas trabalhando e a ideia inicial era no máximo ter 12, eu já passei 8, hoje nós somos 20. E isso me preocupa porque você tem que pensar na sua qualidade de trabalho como ser humano, nas suas capacidades de gestão como ser humano, porque hoje, né, diferente de 30, 20 anos atrás, hoje é muito mais difícil você fazer gestão de pessoas, porque obviamente ninguém se enquadra mais no jeito como a empresa trabalha. As empresas estão se adequando à personalidade de cada pessoa que trabalha com você, ainda mais no entretenimento, que é uma coisa vanguardista, mais difícil ainda. A importância de treinar a equipe de trabalho é mais pelo lado, aqui, como a gente aqui, o nosso produto é ser humano, a gente trabalha com gente, nós não temos outro produto que não seja gente. Então a gente tem que ter uma habilidade muito grande de lidar com gente. E aí você lidar com gente nos dias de empoderamento, onde todo mundo tem voz, se tornou uma habilidade muito difícil. Então hoje meu treinamento é mais para o aspecto do atendimento mesmo ao cliente. Porque o nosso cliente, como estamos intermediários, estamos dos dois lados, né?
Então a gente atende tanto a pessoa que vai contratar um ator quanto o ator. Então a gente tem que saber lidar com os dois lados. Então essa habilidade foi a mais complexa e é o que eu tenho que treinar mais a minha equipe. E é uma reunião semanal para falar sobre atendimento, sobre redes sociais, principalmente sobre comunicação pelo WhatsApp sem ponto, né, que essa é a que faz a interpretação dos aspectos acontecerem, enfim. A logística do empreendimento de um ator ou de modelo depende de pedido e rapidez. Né? Como a gente sabe, o nosso mercado ele geralmente é a última a ser chamado numa produção e nessa hora já vem a correria. Então, de repente, você manda para o cliente num dia e no outro dia a pessoa está filmando já. Então, é tudo muito rápido. Então, a gente não, essa é a velocidade que a gente não consegue enumerar, porque ela já vem meio que consolidada para a gente já da raiz. Da onde surgiu. Eu gostaria de estar em outras capitais do país. Primeiro, para ser mais agenciado, descobrir mais talento, mais acesso ao cliente. E também porque a gente, o nosso próximo passo do crescimento é a gente fazer um concurso de beleza com o nome da base. Então, a gente pretende galgar esse espaço ainda. Né? Eu estou com uma equipe já meio que esperando um start para a gente começar. Mas é isso, então assim, eu acho que seria uma expansão legal ter uma franquia da base espalhada pelo país. Isso seria um próximo passo. Mas não eu tomo conta da franquia, não tenho mais espaço no cérebro. Mas eu não teria uma equipe para fazer isso. Sobre situação estranha, foi a gente ter tido um relato de uma cliente que durante as últimas Olimpíadas, que foi do Japão, Coreia, não foi, acho que foi isso. E aí a gente teve os castings para aprovação de pessoas para um comercial, que no caso ia se passar na piscina, que era, tinha a ver com natação. E aí eles aprovaram uma modelo que não era da base, deixando claro, aprovaram uma modelo. E a modelo tinha que ser preta, aprovaram a modelo preta por material, por vídeo, pandemia, tudo mais. E aí chegou no dia do trabalho, ela tava branca. E aí falaram, ué, a gente contratou uma pessoa pelo material para ser preta. Falou assim, ah sim, mas da mesma maneira que eu me pintei para fazer o teste, vocês podem me pintar aqui para fazer o comercial. E aí isso foi uma situação assim completamente inusitada do pensamento limitado do ser humano. De se querer pegar o lugar de outra pessoa por uma tintura. O maior desafio de gerir um negócio como esse estão na carga tributária. O nosso imposto por ser serviços é muito alto. Isso realmente atrapalha bastante o fluxo de caixa. As pessoas recebem menos, né? Elas precisam estar ganhando mais, mas é bem difícil a parte fiscal. E também a gestão de pessoas, né? E é o trabalho de todos os lugares, são pessoas, você tem que agradar todos. Então, se o ator está brigando com você, você não pode deixar chegar no cliente. Se o cliente está brigando com você, você não pode deixar chegar no ator. Aí você também não pode deixar a tua equipe se desmotivar. E aí você está ali dançando um verdadeiro samba. Eu, nas áreas que eu cuido na empresa, como diretor da agência atuante, eu cuido de todas, né? Então, em todas as áreas eu me meto. Nem que seja um pouquinho, mas eu quero resultado, eu quero trabalho, eu quero com que as pessoas se enfiem de cabeça, caiam de cabeça em cima do que gostam, do que fazem. Se a pessoa não gosta de trabalhar com gente, ela não está no lugar certo. Então, a gente busca principalmente humanizar o nosso trabalho, principalmente entender a necessidade do outro quase que o tempo todo por trabalhar com gente. E isso traz essa habilidade. O lado financeiro da agência, ele é feito por mim, mais uma vez, olha eu aqui de novo. Polvo com vários tentáculos. Na realidade eu tenho uma pessoa de confiança desde que a base abriu e que ela faz completamente a gestão do caixa no sentido previsões, o que tem para pagar, como está sendo o ano, o que nós temos para o ano, o que nós temos para entrar, o que nós temos para sair, faz equilíbrio. Eu consegui consolidar a marca da base
através das redes sociais. As redes sociais fizeram com que o nosso nome se disseminasse no mercado e fazer com que a nossa credibilidade aumentasse. Foi o melhor canal de comunicação que a gente encontrou. Mesmo que não seja o canal final, ou contratante, ou coisa assim, mas isso trouxe credibilidade, porque aí você vai lá, ah, eu ouvi falar da base, eu conheço amigos que estão na base, mas aí o que, que seria para mim? Pesquisa na rede social e descobre que é só nota boa, só coisas boas para falar. Então a pessoa ganha confiança com a gente. A virada de casa da base foi exatamente no dia que a gente mudou para essa casa verde, que eu chamo de verde, não que ela seja da cor verde, mas é porque a gente é cercado de natureza, e eu acho que isso energeticamente e de uma maneira mais saudável para o dia a dia, você estar em contato com natureza não tem preço. E em São Paulo, capital, de frente para uma linha do metrô, extremamente urbana, e aí de repente você está no meio de um espaço tão verde, e acho que não tem preço que pague isso. Vai ter o dia que a construtora achar essa casa e quiser derrubar, mas o resto, por enquanto, a gente vai mantendo aqui. O nosso melhor da base em relação à nossa concorrência é o humano, é o atendimento, é o acolhimento, isso tudo que é uma necessidade quase que diária, mas está todo mundo passando despercebido, né? Quem vê Instagram não vê vida real, é mais ou menos isso. A minha maior conquista profissional desses anos é conseguir viver do meu trabalho, do que eu produzo, sendo que eu vim do nada e eu consegui um algo, e também saber que eu sou correto, saber que eu faço tudo direito, que eu pago direito, que eu sou uma pessoa correta. Isso é um grande orgulho para eu chegar hoje nessa altura da vida e ter esse autoconhecimento, auto-reconhecimento. Meus objetivos do futuro é expandir um pouco mais, abrir, ter um setor de franquias na empresa, alguém que consiga fazer essa gestão para mim, eu não preciso me ocupar com isso, trabalhar menos e viajar mais. Acho que é um desejo meio clichê de todo mundo, né? Se eu recomendo para as pessoas empreender, sim, claro que sim. Mas tenha capacidade para saber o que você está fazendo. Não é fácil. O meu negócio, por exemplo, eu conheço inúmeras pessoas de funcionários de amigos meus que saíram da empresa de agenciamento, foram montar suas próprias agências. 90% fechou, 90% quebrou, 90% não conseguiu, porque não é. Você tem que ter uma habilidade humana é muito acima da média para que você tenha reconhecimento público e para que as pessoas aí fora te vejam, reconheçam você como empreendedor. Então empreender não é fácil, mas as pessoas nunca vão conseguir falar para você o que você deve ou não fazer. Você simplesmente tem que ir lá e fazer.